Tu vai te foder comigo, vão falar assim, ó, pai. Big guy, right? É big guy, é isso aí mesmo. Não, não, falei que não, não. É um cu de cachorro. Later, buddy. Aí. Se pau no cu comigo, não vai falar assim, ó, pô. Hey, have fun fighting my undercard. Comigo não, maricona. O maricona é merda comigo, não vai falar assim, ó, maricona. É isso aí, vai te foder. I don't understand you. What the fuck are you talking about? Shut up before I ankle pick you. Anyways. Anyways. Caralho.